Salve, galera! Douglas Palatinara com mais um vídeo aqui para o canal de Lost! E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal! Cara, acabei de liberar aqui, ó, o aparelho de rádio, já fiz a evolução. E agora, novo mapa, hein? Entre na base esquecida, tá, galera? É, consegui aqui uma marreta nova, não vou estar utilizando ela por enquanto, não, tá? Tá mais forte que essa que eu tô usando aqui. Algumas roupas. E agora eu tô querendo liberar esse próximo laboratório, mano. Deixa eu ver aqui, é o laboratório capa, né? Se eu não me engano. Cara, que aqui vai ter o restante das roupas aqui que eu tô precisando, né? Tá faltando essas duas peças aqui pra mim. E vai ser bastante interessante eu consegui-las aqui, né? Então vamos pra lá. Fora também as outras armas ali que a gente vai conseguir, né? Base esquecida. É aqui que tá pedindo pra gente ir, né? Deixa eu clicar aqui no mapa aqui pra direcionar a gente. Pra saber que a gente tá indo lá pro missão, né, galera? Porque aqui é uma área PVP. Quando a gente tá na missão, não acontece, não tem nenhum problema, né? Então vamos lá. Base esquecida. Chegamos aqui, ó. Tá, vamos conversar aqui agora com o William, beleza? Murmurando para si, sempre na hora exata. Eu nem sei se deveria ficar feliz com isso, né? Ei, vocês chegaram. E agora, o que vamos fazer? Deixa eu ver. É, você disse que poderíamos cuidar do problema dentro da Claire. Pensativo olhando para o céu. Parece que quanto mais eu ficar aqui, mais instável minhas memórias ficarão. Vamos falar sobre nosso próximo passo. É, tem um laboratório adiante que pertencia ao Eric. Elimine os inimigos dentro dele. Retome-o. E aí teremos alguma chance de separar isso da Claire. Então tá lá. Olha para a Claire. Mas ela não se move, claro. Tadinha da Claire. Então vá até a base esquecida, vamos seguir adiante. Ah, moleque, vamos liberar o laboratório novo! Sucesso demais! É. Bizarro aqui tá. Aqui é minha pedrinha, né? Uma coisa. Olha o laboratório, tá ali já! Esse não tá nada, tá nada! Vai enfrentar bastante inimigo ainda. Ó, derrotar. Alcance o controle de acesso, evitando as armadilhas. Tá ok, as armadilhas estão todas aqui. Tá, galera? Olha isso, cara. Eu vou destruir ela. Pá! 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 Tá pega, né? Vai se destruir, não vai evitar nada, não, mano. Passa por cima disso aí. Caraca! Vou destruir isso aqui também, ó. Senão o rango vai passar. Fala nisso, deixa eu trocar o rango aí. Vamos colocar a Cristina. Vai lá, Cristina. Ataque longo, beleza. Perfeito, já era. Chegamos aqui. Vasculha, vasculha. Tá bom, então pegamos que vai até a porta dos fundos da base esquecida. Vamos voltar, voltar, voltar. Aqui, ó, chegamos. Abra a porta. Tá, guardas derrotando aqui, ó. Pá! Ah, então vocês é fortão! Só que não. Perfeito, já foi feita a eliminação. E aí, William? É, já faz tempo, talvez vocês não saibam, mas esta era a verdadeira base da FM. Na verdade, para ser mais exato, naquela época antes da UPM e da FM existirem, o Eric era o chefe da equipe de pesquisa. A enorme base que você mencionou antes era, na verdade, os destroços de algum tipo de nave espacial. Na verdade, antes de nós humanos governarmos a Terra, uma civilização mais avançada já estava pronta para seguir para. Mas tudo desmoronou porque aquilo veio. Respirando fundo. Eu só quero que vocês saibam. Aquela coisa dentro da Claire não deveria sair nunca. Mas no final, a decisão é de vocês. Vocês precisam de três chaves para ligar a máquina. Levem, esta primeiro e não se esqueçam de procurar as outras. Tá ok. Então vamos lá procurar. Cara, esses baratos aqui de viajado, hein, mano? Já era, vamos caçar aqui a outra próxima chave. Tem mais um aqui, opa. Beleza, vá até o. Opa, até a sala do lado, vamos lá. Ok, vamos caçar isso. Eita, nós, tem um monte aqui, ó. Elimination, elimination. Toma. Ah, então se eu. Ih, rapaz, ficou fortão aqui, ó. Toma. Pancada. Procura na sala. Aqui, ó. Cadê? Adentre mais a base esquecida. Até agora nada, hein? Até agora nada. Tá difícil a coisa.
Perfeito. Aqui o computador. Diário da equipe de pesquisa. A essa altura, ninguém duvida da existência de uma civilização milagrosamente avançada. Talvez devêssemos chamá-los de os pioneiros, tá? Quanto mais pesquisas realizávamos, mais apavorávamos ficávamos. O que poderia destruir uma civilização tão tecnologicamente avançada? Será que foram desastres naturais, guerras nucleares ou forças misteriosas além da nossa imaginação? Infelizmente, os registros vagos dos pioneiros são muito difíceis de entender. Portanto, só podemos especular com o que encontramos. Tá, então vamos lá. Próxima, continue navegando. Diário de equipe de pesquisa. Pac voltou e parece estar de mau humor. Acabamos de receber uma mensagem de outra equipe. Eles encontraram uma placa de pedra que mostrava a localização da Arca de Atlântida. Finalmente, boas notícias. Caraca, mano, a fumaça negra está piorando. Decidimos nos mudar para os destroços da Arca. Tomara que possamos afastar a fumaça com a tecnologia que resta lá. É, pelo menos ainda há esperança. Caraca, mano, ultimamente os jogos, séries, tô falando muito dessas coisas aqui, cara. Tô ficando meio bolado com esse barato aí, hein, galera. Vocês não estão entendendo nada, né, mas eu também não. Mas eu também não. Em transe, eu passei muito tempo aqui, sob duas identidades diferentes. Foi aqui que passei dias e noites olhando para Jane, tá. Deve ter sido bom. Começa a sorrir. Foi sim, agora vamos. A chave está na sala adiante. Tá, então vamos lá. Temos já uma moedinha aqui. Olha o tanto de inimigo que tem aqui, hein, galera. Vou bater de frente todo mundo aqui, ó. Sobe. Pá. Ah, então tem um fortão. Receba, fortão. Double kill. Ah, esse aqui já tá mais fortinho, hein. Tá atacando até granada em mim, velho. Tá, vamos continuar aqui. Pega. Ah, encontramos a chave. Finalmente, fale com a Claire. Vai lá, Claire. Aquele cara disse que a escolha era nossa. O que você escolheria? Você é a chefe dessa vez, garota. Mesmo com consequências possivelmente terríveis? Bem, você disse possivelmente. E eu escolhi acreditar em você. Sorrindo com a criança normal, me bateu uma vontade de ouvir as suas histórias. E eu gostaria de ouvir as suas também. Então vai lá, vamos lá. Na hora exata de novo. Meu Deus, por que não posso ter nenhuma surpresa? Por que você se preocupa tanto com o tempo? Não posso? Tudo bem, é porque ninguém aqui se preocupa com isso. Ah, espere, por que não tentamos algo de novo, né? Estou cansado de passar por este ciclo tantas vezes. Então por que não esquecemos as regras? Pegamos a última chave e vamos direto para as ruínas. Depois disso, tudo depende de vocês. E aí vocês querem tentar, mas eu vou avisando. Conseguir essa chave pode ser complicado. Tá, então vamos lá, abre a porta. É, outra. Outra. Chegamos aqui. Opa. Mano, é, deixa eu encher minha vida. Ele falou que pode ser complicado, né? Eu não tô mostrando muita a fé, não. Vamos lá. Será que vai vir inimigo aqui na hora que a gente ligar? Ah, mas é claro que vai vir, né, gente? Opa, derrote o dinossauro Quimera. Mano, é, tá uma boa, bela oportunidade pra usar essa marrita aqui, ó. Ai, não, abaixa. Beleza. Fala, dinossauro Quimera. Tu é fraquinho demais pra mim, meu irmão. Tu é fraquinho aqui, né? Missão concluída com sucesso. Ketchup com Claire. Vamos lá. Deixa eu ver como é que faz pra reparar essa arma aqui. Repara. Fez os material bem. Por isso que eu não, né? Por enquanto, né? Eu ainda não tenho esses materiais liberados. Por isso que não é interessante eu estar usando essa marrita aqui, tá? Por hora, né? Por hora. Então tá aqui. Fala. Claire, hesitante. Talvez eu não deva ir. Tem uma voz na minha cabeça me chamando. Tá. Ir para o elevador. Que mané voz aqui, rapaz? Armadilha. Nossa, tem um monte de armadilha aqui, cara. Será que eu consigo evitá-las? Será que dá pra passar por aqui, ó? Tá, deu pra passar. Ih, mano, a Cristina ali, ela não... Eita, nós! A Cristina ali foi pega. Ruínas de Atlântida. Eita, nós! Outro mapa. Vamos atrapalhar eles para ganhar tempo. Ele tá falando do William e do Eric? Não. Eu não sei quem eles são, mas não é com eles.
Vamos atrapalhar eles para ganhar tempo. Tá. Vá à unidade de armazenamento. Tá, beleza. Vamos lá. Eu não vou usar essa marreta por agora, não. Deixa essa daqui mesmo. Essa daqui eu só pra falar a verdade, eu ganhei ela, tá, galera? Pra falar, é mesmo, eu ganhei essa marreta aqui. Tá, cão clone. Explore os barris de petróleo. Tá, vamos lá pra frente, então. Cão clone. Já era pra ter acertado o guarda da UPM, né? Mas não tem problema. Mais uma. Pô, já era. Game over. Tá, exploda os barris. É pra gente explodir. Ô, Cristina, sai daí. Olha lá, lá vai ela lá. Vai morrer. Vai morrer. Tá, já explodi agora. Continua explodindo. Ah, tem mais. Tá bom. Sai daí, Cristina. Vai explodir. Tem mais? Aonde, cara? Volte para o elevador. Beleza. Finalizamos aqui. Espero não ter exagerado. Eu não fiz nada, cara. Elevador. Entre nas ruínas de Atlântida. Finalmente novo mapa, hein? Daqui vai sair novo laboratório, hein? Olha que legal essa área do PVP. Derrotar monstros no caminho. Beleza. Os caranguejos mutante. Já era. É, investiga as suínas. Esse canto aqui, galera. Será que tem bastante PVP aqui? Com certeza. Você pode vir comigo? Eu posso ter estado aqui antes, mas é bem diferente do que eu lembrava. Se eu não me falho a memória, talvez possamos encontrar algumas coisas boas na lagoa. Tá. Confira os arredores com a Claire. Simbora. Mano, eu gosto de trazer essa gameplay aqui, galera, porque eu acho que eu sou o único canal, assim, que tá trazendo esse modo história desde o início, tá? Então, se você tá chegando no canal através deste vídeo aqui, ó, já se inscreva. Seja muito bem-vindo. Marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade. E na descrição aí vai ter a playlist completa, tá? Eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu trago esse game aqui justamente porque eu gosto, tá? Porque as visualizações desse jogo aqui no canal, elas são bem baixas. As visualizações maiores que tem são os primeiros vídeos, né, mano? Um, dois, até o quarto vídeo, assim, que é quando a galera tá pesquisando pra ver como é que é o jogo, né? Aí acaba se deparando com o primeiro vídeo. Aí depois, lá do quarto vídeo em diante, a galera para de assistir, né? Porque vai pegando as dicas, já vai se organizando e vai fazendo o modo história automaticamente, né? Então, conto muito com a sua ajuda aí, tá, galera? Seu likezão é muito importante, seu compartilhamento aí pra eu continuar trazendo aqui o conteúdo pro canal, tá? Que eu não quero parar com esse jogo, não. Eles estão nos caçando, temos que nos apressar. Tem uma unidade central em algum lugar nas ruínas adiantes. Precisamos delas para ativar o teste, tá? Então vamos lá, ir para as pequenas ruínas. Simbora, Claire! Simbora, Claire! Vamos lá, garota! Então simbora. Então, vamos vasculhar aqui, colete o núcleo biônico. Opa, conseguimos, explore as ruínas. Vamos continuar aqui, vai ter os inimigos ali, né? Toma, cão clone. Vai ser o primeiro a ser elimination. Arr, pronto. Eita, agora tem o boss. Não corre não, minha filha. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, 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 vem cá. Sai daí, ô, bichinha. Derrota os soldados da Mia. Tá, agora é a Mia. Soldado aqui, ó. Pá! Sem chance, mano. Tem nem ideia pra vocês, meus irmãos. Toma. É pancada. Ok. Explore mais profundamente das ruínas. Carambola, hein? Então vamos lá. O negócio aqui é exploração. Beleza. Evadir a perseguição. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, moleque. Toma. Soldadinho. Perfeito. Chegamos aqui no local. É, falar com a Claire. Tá, eu não esperava que isso fosse um beco sem saída. Olhando para trás, eles ainda estão atrás de nós. Temos que escapar de algum jeito. Tá, então, Stealth mata os guardas ao longo do caminho. Tá, e agora eu tô fedendo, né, pra ajudar. Beleza. Claire, você tá me enganando, Claire. Você tá me enganando. Falou que sabia onde que era. Agora já tá perdida aí. Continue avançando, simbora. Vamos lá, ó o John. Agora é um novo aqui, ó. Vossa Alteza. Alteza? Ignore, você completamente cai diante de Claire. Volta, Vossa Alteza, deve estar exausta.
olha para você por um momento. Essa pessoa é quem a protege? Levanta-se na sua frente, né? O que você está esperando? Inicie o teste com seu núcleo biônico e não se esqueça de dar uma lição àqueles escravos impertinentes. Tá, então vamos lá. Apareceu novos inimigos aqui. Bem na nossa frente aqui. Atacando a Cristina. Pensa que é bonito, né? Toma. Essa aqui é forte, ó. Cristina, chega de você. Vamos trocar pro Rango. Vou curar aqui. Já tá fraquinha já. Vamos lá, Rango. Entra na batalha. Vamos ativar aqui o núcleo biônico. Opa. Perfeito. Derrote os protótipos de guardas. Eita, nós. Caraca. Esse aqui é fortão, hein, bicho. Não ataca, não? Não dá dano na gente? Ah, já tava achando estranho já, é. Olha, vai ficar paradinho aí. Ó, o Rango vai em cima da marreta do cara, mano. Ai, mano, você é macaco, não é burro, não. Ai, caramba, viu, mano? Esses inimigos aqui, eles são feitos pra morrer no jogo, cara. Não é possível, mano. O cara tá lá, a Claire, cadê? A Claire subiu, É normal. Claire sobe. Do nada, do nada, os caras tá do seu lado ali, do nada desse sono. É, dá um teletransporte. Tá. Ah, Claire, a Claire agora tá com a roupa da... Você está bem, Claire? Que roupas são essas? Onde ele está agora? Tá, ó como é que tá a Claire agora, velho. É minha facecam tá na frente. Deixa eu tirar aqui minha facecam. Pronto, eu tirei uma print aqui pra poder fazer a miniatura. Eu me fiquei cantando na frente, zangado, ignorando completamente o que eu disse. Graças a ele, finalmente entendi a minha missão. O portal ainda está esperando para ser aberto. Vamos andando. Sei não, hein, mano. A Claire tá... Olha lá como é que ela tá. Agora tá parecendo a Rainha de Atlântida. Soldado da UPM. E não faz nada, né? Pra me ajudar que é bom nada, né? Beleza, coloque o núcleo na plataforma. Me ajudar que é bom, essa menina não me ajuda não. Uma roupinha... Eita, nós, que é aquilo? Olha isso. Caraca, velho. Que insano. Pensei que ia me atacar ali. É, teremos que lutar muito adiante. Você quer se preparar primeiro? Melhor é a fornalha para o level... Ah, mano, que droga, velho. Eu pensei que já ia liberar a merda do laboratório, mano. Tem que ir lá na base, mano. Já era pra eu ter feito isso, cara. Droga, deixa eu lá melhorar essa fornalha. É, galera, então vou ter que melhorar a fornalha aqui pro level 6. Eu acho que não tem nada aqui melhorando, né? Ah, mano, me dá uma raiva isso, galera. De ter que ficar para a missão e ter que melhorar tal coisa. Vai, melhora esse trem aí, mano. 14 horas, ah... Ah, vai pra merda, mano. Não vou usar 492 moedas pra pular isso aqui, não. Então, galera, ó. Ah, pra continuar essa missão, vou ter que esperar 14 horas, velho. Ai, que raiva, velho. Que raiva. Ai, que ódio. Pula, tá com raiva, Dark. Pula, mas 492 diamantes, cara. Dá pra comprar muita coisa com 492 diamantes, tá? Então, aqui, finalizamos. Finalizamos aqui. Essa droga, ai que raiva, mano, eu fico disso. Tô louco pra ir nesse laboratório, mano. E agora eu vou ter que esperar esse negócio aqui liberar o bonitão pra poder tá liberando, pra tá indo pro laboratório capa. Ai que ódio, mano. M621, deixa eu ver aqui, ó. Ah. Tá, eu vou esperar aqui então agora, tá, galera? A gente poder tá liberando. Eu não vou pular com moeda, não, mano. É isso que o jogo quer, mano. Que a gente faça. O que ele quer, e eu não vou fazer isso não. Ah, que raiva, mano, que raiva. Tô bravo, hein, galera. Se assistiu até aqui, comenta aí, mano. Dark tá bravinho, é, Dark? Tô bravo, porque eu queria a roupa nova. E agora vou ter que esperar 14 horas pra conseguir ela. Ah, eu posso pular como diamante, mas 400... Ah, não, mano, 400 e pouco diamante ali. Não dá não, não dá não. Vou esperar, mas caraca, que ódio desse jogo. Ai, que jogo do caramba. Galera, vou finalizando por aqui. Ai, ai, tá bom. Ai, caraca. Tamo junto, galera. Grande abraço e fui antes que eu me deixe, fique doido aqui.